Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolim, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre lá, respondendo os comentários de vocês! E hoje, meus amores, eu estou aqui pra um quadro que eu tava morrendo de saudade de fazer, que é o nosso Testando Brinquedos. E pra matar essa saudade, eu vou testar um brinquedo super, hiper, mega, big divertido. Isso porque ele simplesmente é um brinquedo em que você faz todas as coisas. Você usa a sua criatividade e faz tudo lindo e maravilhoso. E eu tô ansiosa pra gente testar juntos. Tcharam, tcharam, tcharam. A Sunny Brinquedos está trazendo mais um brinquedo da linha Cool Maker, que é a mesma linha da Go Glam. Vocês lembram que eu testei a maquininha de fazer as unhas? Então, tô ansiosa, porque é muito legal. Então é o seguinte, como vemos aqui, ela chama Silco, que é a maquininha de costura da Sunny. E pelo que eu tô lendo aqui, ele é super divertido. O mais legal é que ele é fashion. Por quê? Você que faz, você usa a sua criatividade. Olha aqui, olha isso, você faz chaveirinho. Ai, sério, vamos abrir, que eu estou ansiosa por este momento. Vamos que abre. Olha. Ai, que linda. Olha essa máquina. Gente, ela é perfeita. Meu Deus, eu tô muito apaixonada. Ela é linda demais. Calma. Ai, olha quem vem. Olha quem vem, se não é ele. O Manuel. Manuel, Manuel, Manuel. Sempre muito necessário. Manuel, deixa eu tirar ele aqui. Gente, sério, eu tô apaixonada nessa máquina. Olha que coisa mais fofa. Aí vem essas coisinhas fofinhas. Por quê? Olha que demais. Ele já vem todos os projetinhos prontos. Você enche, né, pra ficar fofinho. Ai, sério. Olha, tem muitos. Muitos. Um mais legal que o outro. Aqui tem alcinha, pra você colocar alcinha, fazer chaveirinho. Olha esse. De arco-íris. Tem flor. Nossa. Gente, tem muitos. Que sensacional. Ai, que ou. Oh. Tô apaixonada. Vamos começar, vamos começar, vamos começar. Pera, vou ler o Manuel. Manuel, nosso amigo Manuel. Gente, o Manuel é gigante, gente. O Manuel. O Manuel, o Manuel. Vamos lá. Ai, não, véi. Ai, eu vou fazer um chaveiro pra minha chave de casa. Eu nem acredito. Eu tô muito chocada. Olha isso, dá pra fazer muitas coisas. Olha, dá pra fazer chaveiro, dá pra fazer porta, caneta. E vem tudo. Ele já vem com aqui, ó, porta, caneta, o chaveirinho. Nossa, velho, que demais. Vem uma bolsa. Caraca, eu tô chocada. Nossa, que tudo. Sério, que tudo. Meu Deus, que demais. Então vamos começar. Ele usa pilha, pelo que eu vi aqui embaixo. Então mamãe já está preparada com suas pilhas, né? Que agora vocês sabem que ninguém me segura. Que eu tenho todas as pilhas do mundo em casa pra testar os brinquedos. Bom, pilhas colocadas. São 4 pilhas dessa normal AA. E agora vamos ligar. Liga aqui do ladinho e... Ai, ela tem até uma luzinha. Bonitinho. Muito bonitinho. Tô ansiosa pra fazer o chaveirinho. Bom, então o primeiro que eu vou testar é esse porta-canetas, que eu achei sensacional.
opcional. Tu costura ele aqui e guarda as tuas canetinhas. Eu achei demais, porque sinceramente, é tu que faz os teus próprios acessórios. Dá pra levar a porta canetinha que tu mesmo fez, o chaveirinho que tu mesmo fez. Eu amo essas coisas. Amo essas coisas do it yourself. É você mesmo que faz. Então, ó, vou colocar ele certinho aqui na linha. A linha com a linha, ele já tem tudo alinhado bonitinho pra tu só costurar. Vou colocar ele aqui. Vamos lá. Meu Deus! Chocada. Eu tô chocada com o quanto isso é prático e seguro. Porque simplesmente não vai linha, você nem vê a agulha, então a pessoa nem entra em contato com a agulha, não tem perigo nenhum. Olha isso, gente. Tá costurado. Meu Deus, e não vai linha. Eu tô apaixonada. Juro. Eu vou terminar esse aqui, eu já vou começar outro. Ai, que bonitinho. Ó, aqui liga e desliga a máquina no botãozinho. E aqui você clica pra começar a funcionar. Que perfeição em forma de máquina. Sério. Eu tô apaixonada. Ela já é linda e maravilhosa, mas eu achei muito funcional. Muito funcional. E você mesmo cria suas coisas, você mesmo que costura. Vamos lá, deixa eu continuar aqui. Pronto. Nossa, é muito rápido. Olha, eu errei aqui, né? Errei um pouco aqui. Mas tudo bem, minhas canetas vão entrar igual. E agora eu vou fazer essa divisória no meio. E aí eu já vou mostrar meu porta-canetas pra vocês. Peraí. Olha, gente, eu amei que pode ser o quê? Pode ser o porta-canetas, pra você levar suas canetas. Pode ser porta-makes, levar o batonzinho dentro da bolsa. Ai! Gente, sério, que criativo isso. Porque realmente, tu não tem contato nenhum com agulha, nenhum com linha, não dá aquela nozeira toda. Simplesmente coloca na máquina e a costura tá perfeita. Olha isso, fica perfeitinho a divisória. Vou fazer meu chaveiro, vamos fazer chaveiro. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. O chaveiro, assim como o outro, ele vem todas as peças bonitinhas, com o lugar onde tu tem que costurar. E aí, aqui diz, ó, mais com mais, aí tem a partezinha do mais, então eu coloco uma em cima da outra, costuro aqui e costuro aqui. Ó, gente, acabei de costurar, ele já tá no formatinho. E agora eu já vou costurar ele inteiro, né, pra ficar o chaveirinho. Então vai inteiro aqui na linha. Ó, eu peguei aqui o meu chaveirinho de casa, e aí eu vou fazer ele fofinho, que vai ser aqueles bem fofinhos. Então eu vou pegar aqui, ó, que vem a espuminha, vou colocar a espuminha e já mostro pra vocês. Ô, gente, tô apaixonada. Eu fiz ele bem fofinho. Ai, olha meu chaveirinho de casa agora. Eu que fiz o meu próprio chaveirinho. Ai, eu achei demais. Vou fazer uma bolsa agora. Olha que bonitinho que ficou. E super fofinho, porque eu botei espuminha dentro. Aí ele tá super fofo. Sério. Eu tô apaixonada. Apaixonada por essa máquina. Agora, pra finalizar, eu vou fazer minha bolsinha. Ó, ele já vem o tecidinho e a alcinha dela. E aqui, ó, já tem a linha toda pra eu costurar a alcinha dela pra ficar no coração. Então lá vai a Carol, costureira, que faz os seus próprios acessórios. Ok? Temos a alcinha. E agora vamos ver como funciona esta bolsinha. Ai, que linda. Olha como ela fica. Ai, eu amei. É uma carteirinha na realidade, né? Deixa eu dobrar aqui, costurar o resto e já mostro pra vocês. Gente, eu já tô craque no negócio, tá? Olha, aqui, aí a gente vai fechar. Ai, que bonitinho. Ó, já vem com o cortezinho pra tu fechar a tua bolsinha. Olha! Ah, sério, que demais. Eu amei. Aí eu posso guardar todas as minhas coisinhas que tá costurado, então nada vai vazar. E eu mesma que fiz. Amei. Como vocês viram, eu tô apaixonada. Agora eu vou fazer essas almofadinhas. É aquelas coisas fofinhas, sabe? Vou fazer esse e o do gatinho fofinho. E
Deixa eu falar pra vocês que a Sunny Brinquedos tem um canal no YouTube. Eu vou deixar o link na descrição, que é o Descubra o Mundo Brincando Sunny Brinquedos. E lá eles ensinam também o passo a passo de como brincar com todos os brinquedos, com aquela maquininha de fazer unha, com essa maquininha de fazer esses acessórios super legais. Então, ó, o link tá na descrição. E, gente, eu tô apaixonada nessa máquina. O meu chaveirinho. Sério, eu amei. Amei demais. Dá até pra escrever aqui, ó. Carol. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu, porque realmente eu amei demais. Quem ficou até o final, comenta a hashtag chaveiro, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau.